Atlântico que teve a melhor campanha da primeira fase. Jogada pelo alto, tocou para trás, João Paulo largou lá dentro! Manigol! É do Jack, é do Jack, é do Jack, é do Jack! Gol! Do Joinville! Deram bobeira na frente do artilheiro! Na frente do Manigol! Já tá pela gol no pé dele, deu um tapa no canto! Joga pra rede, o Jack faz 1-0 na decisão. Ô JP, presta atenção no serviço. E o Rony joga pra rede, 1 para o Joinville, 0 pro Galo. Rony gol, número 7, assina. Assina que o gol é seu. É o 11º gol dele no campeonato. Rodrigo Capita saiu o primeiro gol da final. O Atlântico de Erechim. Alô, Erechim. O chute cruzado, bateu na defesa, voltou no Richard, limpou. William Ponte lá dentro. O William Ponte joga pro gol, marca mais um na liga, na bola do Richard, tinha que sair dessa duplinha, Richard e William Ponte de chapa no canto, o goleiro sentiu só o vento passar, o William Ponte tá de brincadeira, empata a partida, empata a decisão, assina o William Ponte, assina que o gol é seu. Vamos lá, tem tempo. Será que o Galo vira? Ele vai pra cima, pegou o Chape, tocou, passou por todo mundo. O Rick tocou, pintou lá dentro. É gol de título. 9 segundos. É gol do Galo. É gol do Galo. Gol do Galão de Erechim. Em segundos vira a final. Em segundos. Chora mãe, chora criança, chora todo mundo. O Atlântico virou. Estando 9 segundos para terminar o jogo. Joga para a rede, Neguinho. Joga para o gol. Vira o Galo. 2 para o Atlântico. 1 para o Joinville. Longe de ter acabado o jogo, minha gente. 9 segundos para terminar, é muito tempo no futsal. Olha o beijinho, é o amor que está no ar, Neguinho. 19 gols no campeonato.